Falei pessoal, beleza? Bem-vindo mais um vídeo, guys. Tô hoje mais um dia no CSGO .net. Tô hoje aqui pra tirar alguns brindes especiais, guys. 362 dólares. Mano, nosso objetivo é tirar skins aqui de 5, 6, 4 dólares e meio, que vai vir ali uns 30 a R$ 50 ali, que varia um pouco o preço da skin na Steam, né? Que é o objetivo aí de tirar os brindes especiais, beleza? Então, sem muita enrolação, bora lá juntar várias skins aí de 4, 5 dólares aqui no inventário pra tirar. Eita, cara, Bitcoin deu bom pra caramba, beleza? Agora deu ruim, mas não vou tirar aquela P90, né? Meu Deus do céu. Tá dando bom o Bitcoin, cara. Eita, guys, tá dando bom o Bitcoin. Vou continuar abrindo, cara. Tá, agora começou a dar ruim. Vamos abrir aqui a caixa do... doces ou travessuras. Vamos ver aqui. Fever Dream, CZ, Vogue, Trigon, Momentum. Cortex é legal, o Neonor 29 dólares, 4, 7, 13. Mas vou começar a deixar no inventário só o que for. Que for pra brinde mesmo, porque senão vai ficar com muito skin. Tá? US$ 22 dólares. 23. US$ 133, 298, uma caramba de tola, velho. Que isso, mano, que isso. Tá, vamos abrir aqui, 562 dólares, vamos abrindo aqui, velho. Onde que a gente vai conseguir tirar item de 4, 5 dólares? Na caixa do Gigi tem. Ah, esse item aqui ele é mais caro, vou deixar ele, porque ele é bem mais caro que esse daqui. É R$ 33 o mais barato. Vamos abrir Serge The King. Fever Dream, Phobos, interessante. Vamos ver o preço. Vamos abrir agora Chevy 2K. Lembrando que nesse vídeo vai sair os brindes com o nome de todo mundo, tá? Os brindes especiais. Nossa, podia vir uma lua fade, hein, cara. Uma fade interessante. Famous Commemoration. Não, todas as skins se passaram do preço, a média, né? Vamos ver aqui. Tá, passou do preço, mas o profit tá legal, cara. Olha isso, mano, que profitão, velho. Caixa do Chevy tá aí. Tá god pra caralho, velho. Mano, tem muita faca na caixa do Chevy. Uma fade é linda. Western Rebel Bullet Queen, velho. Vamos ver. 8, 3, 11, 3, 26. É. Ateris, 8, 4, 4. Tá, agora acho que a caixa já começou a dar ruim. Beleza. Vamos pra outra caixa, guys, 470 dólares ainda. Vamos ver, a gente pode fazer aprimoramento também, eu acho que seria até mais interessante. Pegar aprimoramento skins de até 5 dólares, vamos ver. Uma Glock essa daqui é interessante. Ah, mentira que a gente perdeu. Ganhamos, beleza. Essa Glock é interessante. Essa Mecha é interessante. Vamos ver. Mais interessante aqui. Essa Mecha 10 é interessante. Beleza, 74% é quase impossível perder. Essa Fever Dream é interessante. Essa Mortis é interessante. Tô pegando só skin bonita, guys. Será que a gente perdeu, eu acho. Perdeu? Perdeu. Perdemos nada, 74, cara. Olha isso. Parecia que ia perdendo, perdemos. Vou Illuminate é interessante, mas que massa. Uma casinha. Deixa eu ver. Da bronze também é interessante, mas que linda e rara. Beleza, até agora 100% de aproveitamento nos upgrades. Vamos ver o que mais. Uma Mecha Industrias, outra Mecha.
Scar 20 Blood Sports. Daqui é linda essa skin. É bem mais cara que isso daqui. Ela é uns 7 dólares quase. Beleza. Legal. Vamos ver. Presente quanto se move. Outra skin que é mais cara e linda. Ok, não tenho certeza que ia gostar de ganhar esse daqui de especial. Vamos ver. Outra pedra de 50 mortos, outro valor. Beleza, e vamos ver quanto temos no inventário. Temos exatamente no inventário aí 82 dólares. Vamos decidir o que eu vou pegar aqui e o que eu não vou pegar. Tá. Isso aqui eu não vou querer, 12 pouco a gente joga. Fobos também não é uma skin muito interessante. Temos quantos? 73. Vamos ver se tem skin repetida de valor aqui. Tem uma repetida de valor. 68. E vou tirar essa. Como é que indústrias aqui, vai? Vou ficar com isso daqui de skins, guys. Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 skins deles especiais. Fechamos de 14. É isso. Vou tirar tudo aqui e já volto com vocês. Ixi, guys. Apesar de quanto se move, não tem. Vamos tirar então uma. Uma fama dessa daqui. Vou estar a meca. Vou ajustar isso daqui também. Vou ajustar isso daqui. Tem que clicar um por um assim pra não dar erro, por ser muito item. Vamos ver. Vamos ver, guys, para chegar.